Olá pessoal, seja muito bem-vindo ao canal Libras A2. Meu nome é Gisel Santana e na aula de hoje nós estaremos aprendendo aqui sobre como você fala Assembleia de Deus em Libras. É isso que você vai aprender na aula de hoje. Mas antes eu quero te reforçar: é você se inscrever em nosso canal, ativar as notificações, porque aqui você aprende tudo sobre Libras no contexto religioso cristão. Muito bem, esse cenário avermelhado é porque vamos falar da denominação maior pentecostal do mundo, a Assembleia de Deus. É isso aí. E para falar em Assembleia de Deus em Libras, como que a gente faz? Existe aí duas formas de você fazer: uma com a mão assim, ó, essa é a mão de apoio, a outra mão em A, e aqui termina em D. Ó, Assembleia de Deus. A, D, tá vendo? Ó, Assembleia de Deus. A outra forma é continua com apoio assim, põe a mão aqui, põe a outra aqui e faz Deus, ó. Deus, ó. Deus. Beleza? Essa referência é desses dois sinais. Eles são por conta que é uma denominação pentecostal, os seus pioneiros, né? Jovens suecos, Daniel Berg, Gunnar Wing, quando vieram ao Brasil, eles iniciaram o processo de evangelização e, por ser um local muito quente, um clima muito quente, eles tinham um diferencial que eles usavam aquelas camisas sociais compridas, né? Então, normalmente era fácil identificar quem era da Assembleia nas épocas aí da década de 1920, 1930. Era muito fácil de você perceber quem era da Assembleia que utilizava aquelas camisas sociais. Então, por isso, ó, o sinal de Assembleia de Deus assim ou Assembleia de Deus assim. Legal? E aí, você curtiu? Se você curtiu, não esqueça aí de você se inscrever em nosso canal, ativar as notificações, porque semanalmente temos conteúdos de Libras no contexto religioso cristão aqui no canal. E se você deseja se aprofundar, melhorar, tornar sua igreja acessível em Libras, se você tem um desejo chamado de compartilhar as boas novas de salvação com a comunidade surda, aqui na descrição tem vários links aonde você pode obter mais informações sobre como você se aprofunda um pouco mais com a Libras na igreja. Um grandíssimo abraço, Deus abençoe, até a próxima aula. Valeu!